No tag de volta e galera, vamos para mais um vídeo. Vamos falar sobre esse Grêmio Corinthians, pavoroso, vergonhoso, vexatório. E mostrar aí o áudio do VAR. O que foi falado aí pela CBF, aí pelo, pelo pessoal, os árbitros de vídeo e o árbitro do jogo. Sobre dois lances polêmicos do, do jogo do Grêmio de hoje. Também falar sobre uma atitude lastimável. Que aconteceu também na Zona Mista hoje, onde o gerente de futebol do Corinthians aí foi em direção à sala do VAR, ali na Arena. E ainda quis peitar, quis peitar um colega de profissão e um jornalista. Mas antes de dar sequência, e de mostrar tudo aí para vocês, quero falar pra vocês da Aposta Ganha. Te cadastra lá na Aposta Ganha, que tu já ganha R$ reais na sua conta. Fácil, rápido e tu pode brincar lá à vontade. Aposta ganha confiável, patrocina o Brasileirão, Lá tem saque rápido via Pix, tem as maiores cotações de todas. Então vai lá que tu não vai te arrepender, tá? Aposta ganha link no comentário fixado ou no QR Code que tá aparecendo aqui na tela para vocês. Vamos antes de mais nada, então, mostrar aí o áudio do VAR. Não sei se eu vou conseguir mostrar as imagens, né? por conta aí da dos direitos autorais, porém eu vou tentar colocar aqui para vocês, belezinha. Vamos acompanhar então aí primeiramente o áudio com os lances do VAR, os dois lances polêmicos do jogo, que né, dois lances polêmicos que no meu ver não foram só esses dois. Divulgaram dois lances, porém eu queria ter visto mais. Eu queria ter visto alguns lances que não mostraram aqui dois lances polêmicos também uh, mais dois lances polêmicos de pênalti não dado para o Grêmio que puxaram aí o Soares dentro da área também teve lance em cima do André Henrique não não mostraram pelo menos não ainda né uh, o áudio do VAR neste momento queria saber de fato o que aconteceu mas bora lá vamos ver uh, no lance nesses dois lances que foram divulgados pela CBF aí do árbitro de VAR em Grêmio 0 Corinthians 1 já já, depois desse lance eu falo também minha opinião sobre o jogo de hoje bora assistir então Habilitado. impossível impedimento não, não, Chegou jogou, jogou ele se ele se joga mão do goleiro mão do goleiro não Jogou, jogo. Tem é uma, é uma baixa. Zona neutra. Não consigo fazer falta. Segura, Rodrigo. Segura, Rodrigo. Cartão amarelo, tá? Baixa o braço. Número 25. Segura, Rodrigo. Cartão amarelo. O número do cartão, número 25 do Corinthians. tá? Baixa, Vocês acham que vai fazer o quê? 3 Hey, bota, Tira, segura, vem, Segura. Ele encosta os oh, não, não, não é, se o corpo do corpo dele, tá? É, ele vai e vai e vai. É o contato Lembrando com Lembrando que depois a disso bairro, bairro, aqui não não deu polêmica lá na zona mista. Ah, ele, ele tá cai, tá Não é esse contato que, que faz derrubar o jogador. Concordo, você Perfeito. Concordo e ele ainda atrasa tá. a passada, tá. passada pra queda. Atrasa, Segura o bem. jogador o é de branco ainda. atrasa a passada. Rodrigo! A área, tudo checado, pode seguir. Checa essa faltada. O Rodrigo Lá na área, tudo checado. Sai! Sai! Escuta! Chuta! Já foi sacado, não foi pé, ok? Fica aqui na dieta, olha aí. Olha ah, aí. Só Estamos... lá. Aqui, ó. Fechei chacado, agora. Ó. E aí, não deram pênalti pro Corinthians nesse lance. Não deram pênalti. É um lance duvidoso, com certeza. Uh, mas, cara, o Grêmio já sofreu tanto. Coisas muito mais absurdas não deram nada. Agora eu vou mostrar para vocês, antes desse outro lance, o que aconteceu nos bastidores lá na zona mista. Olha que cenas lamentáveis, lamentáveis do funcionário lá do Corinthians tentando invadir a sala do VAR achando que ia resolver alguma coisa. <laughs> Cenas lamentáveis, lamentáveis. E depois ainda. Depois ele tentou ainda partir para cima do, do jornalista da pachola. Cara, bizarro! Bizarro a situação. Como se fosse resolver alguma coisa. Como se fosse resolver alguma coisa. Mas enfim, vamos ver agora o outro lance. Não foi pênalti. Deram sequência. E aí, o Bruno Mendes do Corinthians faz isso aqui em cima do Bessozi. Que, cara, convenhamos, isso aqui não tem dúvida nenhuma que é pra vermelho, né? V vamos combinar. Olha isso aqui. Pela invertida. Ah, não. Volta. Tem a melhor. Aqui, sai daqui, Trássio, aqui, traça. aqui no Maréu. Pega tá? em cima amarelo, do seu modelo, tem caridade. dobra de articulação, perna Pô, em risco, e a perna. jogada Foi Perfeito, Trássio. Tô esperando você, Trássio. Se Segura, checando okay. possível o okay. cartão vermelho. Eu vou okay. recomendar a revisão, tá? Só, só pega o número dele. Número 25. Okay. ok. Ali foi bizarro, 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 ali foi bizarro. Não, ele a dele! Rodrigo. Não tem como aquilo não vem, ser pênalti. Te recomendo não revisão para possível cartão vermelho do número 25. Ok, Traço. Tô indo lá, vem. Traço, você tem real. fica aí, ponto, fica aí. Rodrigo, vai sentando tá? Medo. Fique, Fique lá. lá. Fique lá. Doutor, doutor. Fique lá. Não não é é lá. lá. Doutor. Doutor. Fique lá. vai é lá. Fique lá. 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 Vai rever. Calma. Pessoal. Trás, tô na área, trás. Eu e vou te de soltar o ponto de, ponto de contato, de contato lá, É na lá, canela, lá, tá, lá, tá? E depois lá, tem uma, lá, do uma dobra de articulação, de articulação As travas, lá, travas no, no tornozelo, lá, tá, tá? Com alta, okay. alta intensidade isso, é isso. Ah, ei, ei, a a Perna, perna perca, in em risco Velocidade normal, por favor de Velocidade de normal Velocidade normal, ok? Eu vi lá o ponto de contato Traz a chuteira na altura da perna do jogador Adversário, Para mim, cartão vermelho direto Ok, Trás? Perfeito Vou tirar o cartão amarelo dele e... e dar o cartão vermelho. Ok. okay. Número, Número 20... 25. 25. E aí terminou, né? Terminou os lances duvidosos e, uh, que é o, a CBF liberou. Não divulgaram, pelo menos até o momento que eu tô gravando esse vídeo, na madrugada desse domingo pra segunda, não divulgaram o lance do Soares, o lance do André Henrique. Puxaram dentro da área, nada, nada disso. Mas o que eu tenho para falar sobre esse jogo? Brevemente, tá? Porque o que eu posso dizer em resumo é: Cara, vergonha. Vexatório. Foi um jogo que Está... estávamos aí com a arena lotada, 50... mais de 51 mil pessoas. E mais uma vez com a arena lotada, fizemos um papelão. O Corinthians com um jogador a menos, o Grêmio com a Arena lotada, o Grêmio brigando para ser campeão, consegue vencer partidas dificílimas, dá esperança pro torcedor e perde pro Corinthians. Pro Corinthians que estava brigando até para não cair. Não dá para, não dá para aceitar, não dá para acreditar numa coisa dessa. E, cara, hoje eu boto a culpa não só nos jogadores, mas também no Renato. Porque, cara, a gente tem que elogiar quando tem que elogiar, mas tem que criticar quando tem que criticar. Hoje foi também culpa do Renato. O João Pedro, o lateral, que é um dos nossos melhores jogadores, não estava disposto para jogar hoje. Não estava 100%. Ah, foi arriscado. Ele sentiu. Perdemos, queimamos uma substituição ali. Uma substituição que nos fez falta depois no segundo tempo. E aí no segundo tempo, o Renato se perde totalmente. Começa a empilhar atacante. Só que o que, que adianta empilhar atacante ruim? Atacante medíocre? Que é o caso do João Pedro Galvão. O Renato não entendeu que esse cara não é jogador pro o Grêmio? Não entendeu que não dá para tirar nada desse jogador? Não é jogador pro Grêmio. Não é jogador pro Grêmio. Infelizmente, não é jogador pro Grêmio. Cara, absurdo. O Reinaldo é outro. Cara, limitado, mediano. Não dá. Não dá pra gente ficar com esses jogadores. Gabriel Grando nem se fala, né? Não que ele, que ele tenha culpa hoje, mas... Sempre tomamos gol. Sempre tomamos gol tendo Gabriel Grando no gol. Sempre levamos gols, é impressionante. E aí o, o Soares vai jogar sozinho? O Soares vai jogar sozinho, não tem como. Não tem como. É impressionante. Mais uma partida vergonhosa do Grêmio de várias deste ano, que é por isso que o Grêmio não vai ser campeão. Por conta de uma, duas, três ou até meia dúzia de partidas que conseguiram ser medíocres. É isso que eles foram. Cara, como é que joga um jogo contra o Botafogo fora de casa daquele jeito, com raça, com garra? E hoje contra o Corinthians joga dessa forma? Parece que não queriam ganhar, não sei. Não deram um chute direito pro gol? Segundo tempo, o Grêmio dominou. Dominou o jogo. Era só o Grêmio no ataque. O Corinthians estava com uns 10 jogadores dentro da área deles. 10 jogadores dentro da área deles. E o Grêmio, o que estava que fazendo? Tocando pra área deles. Fazendo chuveirinho para dentro da área. Pô, meu irmão, fazer chuveirinho? Fazer chuveirinho? Sendo que o time todo do Corinthians estava lá dentro. Por que, que não chuta de fora da área? Por que não tenta driblar algum jogador. É impressionante. O time do Grêmio estava tentando jogar no chuveirinho o tempo todo. Tendo o João Pedro Galvão da área. Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, né? Aí só o Soares tentava, tentava. E o Soares tenta fazer uma, um gol de bicicleta. No que ele vai tentar puxar uma bicicleta, o cara dá um mataleão nele, toca no chão. E não é nada. É alguns lances que aconteceram hoje que é inadmissível. Além do Grêmio não ter jogado nada, quando criou alguma oportunidade, quando foi próximo de fazer gol. A arbitragem ainda faz assim: ó, fecha os olhos. Fecha os olhos pro Grêmio. Ó, oh, não aconteceu nada. Não aconteceu nada. É uma vergonha. É uma vergonha, mais uma vez contra o Corinthians, mais uma derrota pro Corinthians, mais um roubo da arbitragem pro Corinthians. Enfim, Brasileirão é isso. É Rio e São Paulo. Parabéns, Palmeiras, campeão brasileiro. Parabéns, Palmeiras, campeão brasileiro. Parabéns. Parabéns. E Grêmio, direção do Grêmio, ano que vem, vamos reformular esse time. Vamos reformular esse time. Pô, o Soares tava empolgado de ficar no Grêmio. Será que vai ficar ainda? Será que vai ficar ainda? Pô, pelo amor de Deus, né? eu se fosse se fosse o Renato, se fosse a direção chegava numa sala com o Soares e falava assim, ó, oh, Soares, tu vai ficar? Se tu vai ficar aqui, a gente te obedece. A gente oh, Soares, fala para nós. Quem tu quer que saia do time? Quem tu quer que estraga? Dentro do nosso valor, do, do nosso dinheiro, nosso orçamento é esse. Precisamos trazer quem? Soares, nos diga. Porque, cara, é inadmissível. E essa janela do meio de ano foi um desastre. Um desastre. E Turbi, que veio sem preparo físico nenhum, quando jogou se lesionou. Luan, que veio para tirar umas férias aqui, eu não entendo. Não bota o cara para jogar. Se ele veio pra não jogar, que deixasse no Corinthians, então. Ou trouxesse pra cá e emprestava pra outro time. Mas é impressionante. Então, Turbi Luan, João Pedro Galvão, que é uma lenda. Não sei de onde é que tiraram esse cara. Pelo amor de Deus, João Pedro Galvão. João Pedro Galvão. Ele consegue ser pior que esses caras de Várzea. Tu vai aqui na... Aqui na Redondeza, aqui, mano. Vai na HD, na MCM. Vai nesses, nesses lugares... Mano, tu acha... Pelo menos uns 10 melhores que esse cara, mano. Joga sem raça, não tem técnica, erra passe, erra-chute. Mano, parece um cara perdido. Parece que falaram assim, ó, oh, vai ali jogar uma bolinha ali, mano. Te pago 800 mil por mês. Opa, bora! E o cara vai lá, bota uma roupinha do Grêmio, pum! Mano, joga nada, nada, não tem que defender esse cara. É um lixo, é um lixo como jogador. É um lixo. Não serve pro Grêmio. João Pedro Galvão não é jogador pro Grêmio. É o primeiro descarte, o primeiro descarte para 2024. E é isso. O que eu tenho para dizer hoje para vocês é isso. Eu estou insatisfeito, me dá vergonha, foi um vexame, total, total vexame, porque iludiu a nossa torcida, a gente achou que realmente dava e agora não dá mais. Temos 6,7%, se eu não me engano, por cento de chance de ser campeão. Mas com o Botafogo jogar menos, Bragantino, Flamengo jogar menos. Pô, cara. E o Palmeiras lá, ó. Ganhando, ganhando, com uma tabela barbada daqui pra frente. Palmeiras, parabéns. Palmeiras campeão, mais uma vez o Brasileirão, parabéns. Parabéns. É isso. Beleza, gurizada? Tamo junto, deixa o teu like, deixa o teu comentário, tua indignação aí. Desculpa pela demora do vídeo, vou postar esse vídeo na madrugada. Não sei nem se vai ser entregue para todos vocês, mas se vocês conseguiram assistir tudo, receber a notificação, viu até o final, comenta aí pra, pra eu saber. Beleza? Valeu, grande abraço, falou!